Fala, rapaziada do canal Intenso. Estamos aqui com uma série nova de vídeo, mano. Vai ser o Guia do Iniciante. Aqui nós vamos mostrar a cada vídeo o progresso da galera, algumas dicas para vocês evoluírem no rolê. Então acompanha aí a série, vai ser massa. E hoje eu tô aqui em Madureira, tô com a rapaziada. O Chato tá fazendo um vlog aqui que eu já lancei no canal. E o moleque tá aí. Esse aqui é o mano Anderson, mais conhecido como Super Choque. Mano, o Nego do Borel, Leandro aí, rapaz. Johnny. Eu, Johnny Crazy. E o Kevin aí, eu vou dar um auxílio na rapaziada. Os mano aí vai tentar subir a rampa, mano. Subir essa quarta aqui. Se você tá iniciando no esporte, isso é uma das coisas que você tem que aprender, mano. Que pra você pegar o termanova, você tem que subir uma rampinha. Tá aí os três, mano. Vamos ver o progresso de cada um aí. E ajudar vocês também, dar uma dica pra vocês aí, pegar essa parada. Certo? Junto, Nego do rapaziada. Borel, Super Choque e Johnny. Bora lá. Acerola, mano. Acerola. Vai. Então tá, primeiro, seu mano tem confiança nisso. Tá todo mundo confiante pra poder subir a parada. E a gente não quer acidente. Fala tu. Confiante não tô não, mas com as dicas do Lohan, então, vamos acho lá. Que eu consigo. Mas aí, o negócio, mano, é que tu vai ter que subir. Vou chamar o Kevin pra me ajudar. Qual é, Kevin? Chega aqui, mano. Salve, galera intensa. Ah, eu boto fé em tu, mano. Filma aí, meu mano aí. Boto fé nesse menor aqui. Então, mas mostra ali pra ele como é que ele tem que fazer pra subir bem devagar ali, tranquilamente. Subir do melhor jeito. Não precisa ser rápido, não, mano. É? Bem de trip, não, hein, mano. Velocidade boa, não tão rápido também, não tão devagar. Aí você vai sentir o quarter subindo, você não bota o corpo pra trás, você bota ele aqui em cima. Aí, dependendo da base, que nem a minha é pra cá, né? Aí eu subo ele não tão reto, meio de lado, fazendo a curva, e boto esse pé, mano, né? A bike fica aqui assim, ó. Pé de dentro. É, da frente, no caso. Aí na hora que você estiver confiante, mano, que é porque tu vai subir ele direto, mano. Mas não é passar a roda da frente, mano. É. E já mirar o pé. Passou a roda da frente, você já pode botar os dois, mano. Fazer isso aqui, ó. O negócio é ter o corpo vir pra dentro. Tá ligado? Não é difícil não, mano. É só vir na velocidadezinha e botar o pé em cima do negócio. É simples. Só botei o pé e parei aqui, mano. Porque esse quarto, pô, tá bom, mano. Você vai conseguir rápido isso aí. Super Choque. Certo. Tudo no teu nome, Super Choque. Vai lá, quer que a gente dê uma força aí? Não. Consegue, mano. Vai lá, pô. Deixa a bike sair da hora. Vai lá. Tira um pouco, mano. Aí, ó. Isso aí, bike sair. Já subiu a primeira, mano. Agora tu tem que fazer algumas vezes pra ficar suave. Tá? Aqui é o Johnny, qual é, Johnny? Bora, mano. Bora, Nego do Borel. Missão, mano. Vou esperar a bike. Pega a outra aí, ó. Pega ali a do Kevin. Não dormir não, mano. Vou lhe acertar o bagulho. Aí, eu acho que eu vou ter que ir na loja da Intenso. Por quê? Isso, moleque. Cada vez você vai melhorando. O menor é bom, mano. Olha que já tô fazendo aí. A gente vai dar o próximo passo já, que é subir pulando. Show aí, tá fácil. Tá fácil, não tá? Tá? Agora vamos subir pulando. Não subir pulando, mas subir e subir com as duas rodas. Tá? Você acha que já dá? Então vai lá. Tu também, mano. Vamos no Borel. Que é? Isso aí, rapaziada. Tem que ficar safo, né? Pode dar mole, não. Aí, os menorzinhos vão tentar. Vem, menor, vem! Tá gostosinho hoje? Destravando, moleque. Tá fluindo, tá fluindo. Não tem nada travado não, filho.
por causa de você destravar, tá tudo aí, ó, tudo aí, ó. Vamos lá, mano. Tem que tirar da cabeça e botar no corpo. Vambora. Vai, pensa comigo aqui, ô. Como é que é o nome dele? Eu não consigo falar o nome dele. Sai mais intenso. Ih, tá rolando, hein? Aí, o meu não aprendeu o bagulho. Boa. Fala pra ele. O menor é intenso. É só acompanhar os menores que vocês vão aprender, ó. Aí, rapaziada, tô com a minha equipe intensa aqui, ó. Super Choque, Nego do Borel. E Johnny. Vai conseguir? Vamos conseguir? Intensamente, ano ar. Intenso. É isso. Isso aí, mano. Vai fazendo até ficar de boa. Mandar. Tipo, travar no alto. Aí, ó. Isso, garoto. Isso aí, né? Simples. Mantenha a calma, só aí. É, moleque. Passaram ali. Vou mandar pra tu que tu merece. Não é bom, né? Em breve vai ter o tutorial de iniciante também. Já deu um passo aí, mano, ó. Tá mandando 180 já, tentando. Isso aí, o mano no... Aprendeu a subir hoje. Aprendeu a subir. Menor, rapaziada, no bagulho, meu mano. Sou fã desse menor mesmo. Tamo junto, gostosinho no azeite, meu mano. É isso aí, mano. Despedir dos moleques aqui. Quase, moleque. Nego do Morel. Já tá subindo firme. Vem, Johnny! 180 já, ó. Já tá quase no 36. Né, Super Choque? Tá parado. Vou tentar também lá o 180 lá. É isso aí, fica o dever de casa, né, mano? Aí, Johnny, manda um tchau pra galera aqui, mano. Tá com fone de ouvido. Ou não, ou anda. Ou anda, ou anda, se tu quiser. É, tá com fone de ouvido. Ah, acompanha as novas dicas aí. Para os iniciantes ficarem cada vez mais intensos. É nóis, rapaziada. Deixa o like aí se você quer que continue essa série. Fortalece, e é isso, mano. Comenta. Fortalece o canal. E é isso, mano. Os moleques já tá safo. É nóis, rapaziada.